agradecer a presença de todos. Hoje nós estamos dando início ao primeiro treinamento dentro do projeto Manejo Biológico. Nós estamos aqui contando com a presença do Dr. Solon Cordeiro de Araújo, engenheiro agrônomo, formado pela EAEN, né, atual UFPEL. E Solon já tem uma vasta experiência, um currículo muito grande, de forma bem resumida. Vou contar um pouquinho da trajetória. Já atuou bastante aí na área de inoculante, desde a da parte de pesquisa, assessoria, marketing, P&D, né, desenvolvimento de produtos. Atualmente, Solon é sócio-diretor, né, da SA Consultoria e consultor da AMP. E hoje o Solon vai trazer para nós uma palestra focada sobre o uso de inoculantes nas culturas, né, de cana, soja e amendoim. Solon, mais uma vez, muito obrigado pela parceria, pela participação, pelo apoio nesse projeto. Fica à vontade para dar início. Ok, Eduardo, Rafael, prazer estar aqui com vocês, prazer estar com os cooperados aí dessa cooperativa Copana, que eu já conheço há alguns anos, e é uma satisfação a gente poder vir aqui conversar sobre esse assunto. Eu vou fazer uma exposição bem sucinta, bem pequena, para não ficar com muito material, porque eu prefiro deixar mais tempo para perguntas de vocês, tá? Então, esse ponto é que eu acho importante, porque às vezes eu posso expor algumas coisas que todos já sabem e deixar de falar algumas coisas que não saibam. Então, melhor é deixarmos a pergunta à vontade, mas eu vou seguir um roteiro para contextualizar tudo que nós vamos falar aqui. Pessoal, só complementando, como o Solon já adiantou, no final nós teremos aí um tempinho para abrir para vocês, tirarem dúvidas, fazerem as perguntas. Quem quiser pode ficar à vontade, abrir o microfone, fazer a pergunta ao final da apresentação. Ou se vocês quiserem, podem mandar as perguntas aqui pelo chat, tá? Da plataforma, fiquem à vontade. Solon, estamos já vendo sua tela. Ok, muito bem. Então vai ser esse o nosso assunto, né? Inoculação, soja, amendoim, cana-de-açúcar. Até uns anos atrás a gente conversava sobre inoculação, era praticamente soja, né? Hoje nós vamos ver que o leque já ampliou bastante. Deixar aqui no modo apresentação, fica melhor. Bom, em primeiro lugar nós temos que saber onde nós estamos, né? Nós estamos no planeta Terra, né? E temos a atmosfera que nos rodeia. Vejam só, nós falamos muito do oxigênio, fundamental para a nossa vida, né? Mas no ar nós temos apenas 21% de oxigênio. A grande quantidade do ar que nós respiramos é nitrogênio, tá? 78% do ar é nitrogênio. Então, vejam que nós temos, além temos outros gases aqui, uma série de outros que nem aparecem aqui, mas isso aí mostra a quantidade de nitrogênio que nós temos na atmosfera. E aqui, rapidamente, sem entrar em detalhes, né, esse é o famoso ciclo do nitrogênio. E somente para deixar claro que o nitrogênio é o único, talvez o único nutriente, com exceção do carbono, né, que é inesgotável. O fósforo um dia vai acabar, o potássio, todos esses. Agora, o nitrogênio não, porque ele na atmosfera ele passa por um ciclo. Todo nitrogênio que vem do ar para a Terra, ele volta e passa por um ciclo e vai voltar para cá. Então, ele é um nutriente praticamente inesgotável, né? Agora, como é que nós trazemos esse nitrogênio? Porque na fórmula que ele está no ar, ele não é aproveitável N2. Ele não é aproveitável pelas plantas e pelos animais. E nem por nós. Nós temos que fazer o sacrifício de comer uma carne aí para ter proteína, né? Bom, então é isso, nós estamos aqui rodeados de nitrogênio, né? Mas nós temos
que trazer esse nitrogênio que está no ar de uma forma que não é aproveitável pelas plantas e nem pelas bactérias e nem pelas plantas animais, né? E isso aqui pode ser feito na indústria. Todo o fertilizante nitrogenado que se utiliza é feito por este processo aqui. Né? Nitrogênio mais hidrogênio vai formar amônia, mas olha que só a quantidade de temperatura que nós precisamos, de energia, 457 graus, 200 atmosferas de pressão. É altamente consumidor de energia. Essa mesma reação química, igualzinha, é feita a temperatura e pressão ambientes, nos nossos solos, né, a todo mundo, né, através de uma enzima chamada nitrogenase, que está presente nos nódulos da soja, do amendoim e de outras plantas, né, leguminosas. E tem também aquelas bactérias que não formam nódulos, que nós vamos ver a seguir, e que têm vida livre, mas também têm a enzima nitrogenase. Então, vejam que uma mesma reação química, aqui ela precisa de uma quantidade muito grande de energia, e aqui ela trabalha na pressão ambiente, pressão e temperatura que nós temos nas nossas lavouras. Né? Bom, o inoculante é a forma que nós temos de trazer as bactérias, de colocar as bactérias no solo, junto à planta para a qual nós necessitamos formar os nódulos. Então, o inoculante, antes a gente pensava só em fixação de nitrogênio, mas hoje nós temos essa definição, produto que contenha micro-organismos com atuação favorável ao crescimento de plantas. Então, nós vamos ver aqui no correr que hoje nós temos outros produtos além do inoculante para leguminosas, que era o tradicional que nós utilizávamos. Bom, nós temos os fixadores de nitrogênio, que é o grupo dos rizóbios, que vocês já conhecem de muito tempo, né? Tem o rizóbio, o bradirizóbio, mesorrizóbio, e uma porção de outros aí que não vale a pena a gente conversar aqui, mas sabendo que são aqueles que formam nódulos na planta. Temos agora os outros, que são os fixadores de nitrogênio e promotores de crescimento, que são de vida livre, quer dizer, não formam nódulos na planta. Eles simplesmente vivem ao redor da planta, sobre a planta, sobre a raiz da planta, alguns até dentro da planta, mas não formam nenhuma estrutura nova. Então, aqui nós temos os fixadores e promotores de crescimento de vida livre, que são os Ortobacter azospirillum, que é o que nós vamos falar aqui, é o que se usa bastante hoje na agricultura, né? E o nitrospirillum, usado na cana de açúcar. Nós vamos conversar sobre isso adiante. E temos os chamados promotores de crescimento, que pegam um grupo muito grande, Bacillus pseudomonas, Aspirillum, e o próprio Azospirillum é um promotor de crescimento, Nitrospirillum também, por isso que aqui está ligado um com o outro, né? Porque eles são funções múltiplas. E, além de tudo, eles têm diversas ações na proteção de plantas, inclusive, defesa de plantas. Então, vejo que é um grupo de micro-organismos que está na moda hoje, que está cada dia se descobrindo mais micro-organismos. Eu tenho a impressão que o professor Andriotti vai falar isso com bastante profundidade na apresentação dele, né, que vai esmiuçar tudo isso aqui de uma forma mais profunda. O nosso caso aqui é ir de mais direto ao uso propriamente do inoculante. Então, vamos falar sobre a inoculação da soja, que é o inoculante mais usado no Brasil hoje, né, e mais de 80% do pessoal que planta soja usa inoculante anualmente. E por que isso? Porque a soja tem uma enorme necessidade de nutrientes, de nitrogênio. É o nutriente mais exigido pela maioria das culturas. Se nós pegarmos a soja, se a gente somar o fósforo, potássio, cálcio, magnésio, enxofre e micronutrientes,
a quantidade de todos eles somados não chega à quantidade de nitrogênio que a soja necessita. Como ela é uma planta proteica, que forma proteína no grão, ela precisa de muito nitrogênio. Para produzir 3 mil quilos, nós precisamos, aliás, cada 1.000 quilos, nós precisamos de 80 quilos, então, para 3 mil quilos, nós vamos precisar de 240 quilos de nitrogênio. Isso equivale a 600 quilos de ureia. Se nós não tivéssemos essas bactérias, nós teríamos que cultivar a soja aí com em torno de 600 quilos de ureia por hectare para obter os 3 mil quilos. Né? Agora, se precisarmos mais, quisermos produzir mais, precisaríamos cada vez mais nitrogênio. O preço da ureia hoje está mais alto que isso, né? Está mais alto com essa questão do dólar subindo nos últimos dias. Mas, vamos lá, 1.500, nós gastaríamos a mais R$ 900 por hectare se não utilizássemos a bactéria, se não tivéssemos a bactéria fazendo esse trabalho. Então, isso é o que a gente incorpora de valor utilizando o inoculante. Um, dois, três pacotinhos de inoculante equivale, em termos de fornecimento de nitrogênio, a 600 quilos de ureia, 10 sacos de ureia. Então, vejam só a diferença que nós temos de custo para o agricultor em si, na sua lavoura, né? Para a sociedade como um todo, quantos caminhões precisariam estar circulando aí se nós tivéssemos que colocar toda essa quantidade de ureia, e além do meio ambiente, que é o inoculante, é um produto não agressivo ao meio ambiente. Os outros agridem alguma coisa, tem que usar, evidentemente, em outras culturas, né? Mas sempre há algum risco. E como é que funciona essa ligação da bactéria com a planta? A planta, ela emite pelas raízes umas substâncias, são chamadas flavonoides, né? São substâncias químicas, que vão sensibilizar a bactéria. Nós colocamos a bactéria no solo, a planta emite esses flavonoides que vão sensibilizar, que vão conectar com a bactéria. E forma a bactéria, começa a formar os chamados fatores de nodulação, que é aquilo que vai permitir que a bactéria penetre na raiz. A planta, então, atrai, através desses flavonoides, ela atrai as bactérias para a raiz. A bactéria cola na raiz e aí vai penetrar pelo pelo radicular. Nós vamos ver mais adiante a importância do pelo radicular. Ela penetra por ali e ali ela vai formar o nódulo. Dentro desse nódulo, o nitrogênio vai ser transformado no N2, né, vai ser transformado em amônia, e a amônia vai subir pela planta, pela parte aérea da planta, para as folhas e depois migrar para os grãos. Então, esse é o fenômeno, isso é o que nós chamamos de fixação biológica de nitrogênio, e é isto que o inoculante faz. Outros inoculantes têm outras funções também, mas vamos ficar, por enquanto, neste aqui. O que a fixação de nitrogênio nos traz de retorno? Bom, se nós vamos usar em um solo de primeiro ano, solo de cerrado, por exemplo, logo que começou a se plantar soja em cerrado, o inoculante era decisivo, colher ou não colher soja. Não era questão de colher mais ou menos, era questão de colher ou não colher, realmente. É fundamental. Depois que a gente inocula durante alguns anos, a bactéria fica no solo, somente que ela fica numa quantidade não suficiente, qualidade, quantidade e qualidade, não suficiente para se obter altas produtividades. Ela vai quebrar o galho, ela vai ser um material de segunda, que contribui, sem dúvida nenhuma, mas não é o fundamental, não permite a gente atingir aquele nível de produtividade. Então, para nós chegarmos ao máximo
de fixação de nitrogênio, nós temos que fazer uma inoculação anual. Todo ano, usar inoculante novamente. Não se fiar naqueles nódulos que ficam com a planta de um ano para outro, né? Ficam no solo, porque eles não vão chegar ao máximo de produtividade. Mais de 100 trabalhos no Brasil todo mostram um aumento médio de 8%. Tem casos de 4%, 3%, 5%, 18%, 20%, 25% de aumento com o uso anual de inoculante. Então, esse ponto é importante de nós termos o cuidado da fixação, da utilização anual. E depois nós vamos ver que tem outros cuidados que nós temos que tomar com o inoculante. O último slide vai ser exatamente sobre isto que nós vamos falar, principalmente neste ano em que nós estamos agora, em que nós vamos ter estamos já numa condição de seca, a plantio já está atrasado em algumas áreas e a chuva está demorando demais. Então, nesses casos, nós temos que tomar muita atenção com o inoculante. Bom, outra bactéria com a qual se trabalha hoje, está no mercado, temos inúmeros produtos aí à base de azospirilum, né? Que é uma bactéria fixadora de nitrogênio e que faz aquela mesma reação que nós vimos ali. Ela tem a enzima nitrogenase na própria bactéria, não precisa formar nódulos, e ali ela vai fixar uma determinada quantidade de nitrogênio. Somente que ela fixa menos do que o risóbio nas leguminosas. Na leguminosa, 80% do nitrogênio que entra no nódulo, ele vai para a parte aérea da planta. Enquanto que essas bactérias, 20 a 30% do nitrogênio que ela absorve, ela excreta, ela joga no solo ou na raiz da planta. Então, vejo que é uma eficiência muito menor, mas contribui em determinadas plantas. Mas tem uma outra grande vantagem, é que é um produtor de hormônios, principalmente do ácido indoacético, que é a auxina, né? E outros hormônios também. E aqui vem a importância que eu falava no pelo radicular. Aqui nós temos uma raiz, deixa isso para cá, temos uma raiz com uma pequena quantidade de ácido indoacético. No momento que nós aumentamos a quantidade de ácido indoacético, vejo como aumentaram os pelos radiculares. E quando nós chegamos a uma quantidade maior ainda, vejam só isso aí. O pelo radicular é que vai absorver água, nutrientes, e que vai permitir a formação de nódulos. O nódulo não vai se formar a partir dessa raiz aqui, aqui não vai absorver mais nutriente nenhum, ela serve de apoio. Mas aqui ela está absorvendo os nutrientes, água, nutrientes, etc. Então é fundamental nós termos um bom sistema radicular com um bom número de pelos radiculares. Tá? E isso é obtido com a aia, com o ácido indoacético, que é produzido pelo azospirilo. O azospirilo, junto ali da raiz, no solo, ele vai produzindo e isso aí vai fazendo esse papel na planta. Além de outros que nós vamos ver a seguir. Então, o azospirilo hoje é a bola da vez, né? Ele está bastante utilizado, crescendo a sua utilização em um número muito grande de plantas. Nós temos hoje registro para 4, né? Temos registro para o milho, para o trigo, para arroz e para gramíneas, para braquiária principalmente, e na co-inoculação da soja, que nós vamos falar a seguir. Tá? Mas ele vai crescer muito mais o seu uso, nós temos que ficar sempre de olho no inoculante. Cana de açúcar, que nós vamos falar adiante, já tem resultados extremamente promissores. Eu acredito que em breve nós vamos ter inoculantes à base de azospirilum para uso em cana de açúcar. Os efeitos indiretos do azospirilum, ele produz ácido cianídrico, que mata determinados insetos, produção de antibióticos e bacteriocina,
substâncias que degradam a parede celular de fungos e bactérias, indução de resistência ao sistema. Então, ele suprime, ajuda a suprimir, não vai zerar, mas ele ajuda a suprimir fungos e bactérias patogênicas. Além disso, ele tem competição por locais site na raiz, indução de resistência sistêmica, produção de siderófilo com fluim na absorção de ferro e aumenta o teor de clorofila nas plantas. Não preciso falar, né? Clorofila, fotossíntese, maior energia para a planta, maior número de grãos, enfim, tudo de bom para a planta, né? Então, existem vários trabalhos mostrando que quando se utiliza uma inoculação com azospirina, nós vamos ter um aumento no teor de clorofila nas folhas. Aqui, milho, para a gente simplesmente mostrar o efeito no enraizamento. Isso é condição de campo, né? Na fazenda, então nós temos aqui um controle e aqui nós temos onde se usou as azospirinas, e o tamanho das plantas. Isso se repete em muitas outras plantas, como nós vamos ver a seguir. Desde cedo, a planta recém-germinada, vejam só a diferença na presença de azospirina e na ausência de azospirina. Agora vamos falar sobre a co-inoculação. O que, que é a co-inoculação? Nós temos um inoculante para leguminosas, né? Inoculante para soja, inoculante para feijão, e temos um inoculante para gramíneas. Esses dois inoculantes estão aí no mercado. O inoculante para feijão é a base de risódio e o da soja, bradirrisódio. E o inoculante para gramíneas, a base de azospirina brasilense, esse que nós conversamos há pouco. Como é que funciona? Qual é o papel do azospirino nessa situação? Nós temos o mesmo que nós já vimos anteriormente, flavonoides. Flavonoides vão atuar, vão atrair a bactéria, que vem até os nódulos, e o azospirino potencializa essa comunicação. Okay? Potencializa a comunicação da planta com a bactéria. É como se tivesse um alto-falante ali para deixar a voz mais potente, né? Então, é uma atração química que é reforçada pela presença do azospirina. Isso aí vai resultar em quê? Nódulos mais precoces. Nós vamos ter nódulos formando mais cedo na planta, o que é uma vantagem. Que nós vamos ter mais tempo de acumulação de nitrogênio na parte aérea. O maior número de nódulos, que significa ter mais nitrogênio para a planta, né? E os nódulos mais ativos. O azospirino ativa o papel da nitrogenase e faz com que ela seja mais ativa na transferência, na captação de nitrogênio. Resultados da co-inoculação, resultados de campo, resultados que não são de experimentos em pequenas áreas, nada contra experimentos em pequenas áreas, tem que começar o experimento e depois provar em condição de lavoura. Né? Então, foi média de 37 campos demonstrativos no Paraná, um trabalho da Embrapa Soja e Emater, já está agora no terceiro ano. Então, vejam só aquilo que eu falei anteriormente. A soja sem inoculante, olha aqui, ela produziu quase 4 mil quilos. Claro, é um solo de Londrina, um soja muito bom, cultivado há muitos anos, com muito risódio no solo, ele chegou a 4 mil. O cara olha isso e diz, pô, para que eu vou usar inoculante? Olha aí só. Agora, quando se colocou o inoculante para soja, vejo que nós aumentamos aqui a quantidade de sacas, né? E, quando usamos a co-inoculação, usamos a bactéria para a soja e a bactéria para gramíneas misturadas na hora do uso, nós vamos ter um aumento maior ainda, chegamos a 4.318 quilos. Então, isso prova que
a inoculação anual traz vantagens e a co-inoculação vantagem maior ainda. A média de aumento de produtividade com o uso da co-inoculação está aí na faixa de 16%. Aqui 8% e aqui números médios, né? Vocês veem que aqui é menos que 8%. 16%, 8% e 16% como número médio para todo o Brasil, para todas as situações. Então, vejam que é uma técnica extremamente bem usada, extremamente boa para o agricultor, que traz uma vantagem em dinheiro bastante expressiva. E um investimento baixíssimo. O inoculante é um produto, de todos os produtos que se usam na lavoura, é um produto talvez o mais barato. Né? Então, é uma grande vantagem se usar a co-inoculação. Bom, agora vamos partir para o amendoim. Na soja, nós temos mais de 50 anos de resultados de experimentação, de campo, etc. Temos muitos dados. No amendoim, nós temos menos, mas ultimamente começaram a aparecer alguns dados muito bons em que nós temos aqui. Nós temos resultados de pesquisa que mostram a vantagem do uso da inoculação. Existem cepas selecionadas de Bradyrhizobium, vai estar selecionadas dupla aí, selecionadas para a cultura do amendoim, específicas para a cultura do amendoim. Como o amendoim modula com um grande número de bactérias nativas, sempre há alguma dificuldade de se obter uma modulação com as estirpes do inoculante. Na competição entre as bactérias do solo e a bactéria do inoculante, muitas vezes a bactéria do inoculante perde a corrida, né, para aquela do solo. Isso aí, então, requer muita atenção no processo de inoculação. O processo de inoculação, seja na soja, seja em qualquer cultura, ele é fundamental. O inoculante é um produto vivo, um produto que tem ser vivo ali dentro. Então, nós temos que ter uma série de cuidados de usar com muita atenção, porque a bactéria é muito sensível, ela morre muito facilmente. Então, nós temos que ter todos os cuidados recomendados para o uso do inoculante. Cada empresa tem a sua recomendação, enfim, mas temos que seguir isso muito a risco. O inoculante não é um produto para ser usado sem uma técnica muito bem cuidada. Isso é muito importante, porque nós temos no Brasil excelente material, excelentes bactérias. Das melhores do mundo nós temos aqui no Brasil. As fábricas de inoculantes estão produzindo produtos muito bons, de excelente qualidade. E temos lá na frente, na ponta, um uso também que caprichar, porque qualquer um dos elos da cadeia que falta a cadeia, ou que é fraco, a cadeia se rompe. Né? Aqui nós temos diversos dados de experimentos de amendoim em Dourados, em que nós vemos aqui o não inoculado, aqui os dois inoculados deram significativamente superior, aqui ficaram todos iguais, não houve diferença nesse caso. Nesse outro caso aqui nós tivemos as diferenças novamente, né? Em que nós temos também maior e maior que o não inoculado. Isso é amendoim em casca e amendoim somente o grão, sem a casca. E aqui nós temos mais um outro experimento que mostra isso. Que uma das coisas importantes que se verificou no amendoim é que ele pode ir até o final, quase que até o final do ciclo da cultura fixando nitrogênio. Ele tem, na soja a gente não consegue chegar a períodos tão grandes no final. Mas aqui no amendoim foi verificado que isto já foi confirmado por mais de um autor, né, que eles chegam fixando nitrogênio até o final do ciclo. Isso é muito importante. E com o uso de inoculante, nesse caso aqui, se verificou um acréscimo de quase 435 quilos por hectare. Né?
Então, nós temos dados de pesquisa respaldando, dando força, dando segurança ao uso do inoculante no amendoim. Então, um tempo atrás, eu ouvia falar, não, amendoim não serve. Não, amendoim hoje tem estirpe selecionada, raças de bactérias selecionadas, tem excelentes inoculantes no mercado. Nós temos um inoculante, e tanto em pó como inoculante líquido, e os inoculantes nós temos, então, todas as várias recomendações de uso pela pesquisa. Né? Bom, cana-de-açúcar, nós temos ainda pouco resultados. Cana-de-açúcar está com um trabalho intenso. Aqui no Brasil está se trabalhando muito em cana-de-açúcar, porque é uma cultura importantíssima para o país, né? E tem um potencial muito grande de trabalhar com a fixação de nitrogênio. Mas nós já temos um inoculante registrado para cana-de-açúcar, é um produto misto, biológico e químico, tem inseticida, produto já registrado, funcionando. E existem trabalhos muito promissores com azospirina, como eu já falei anteriormente. Os dados não estão ainda fechados, consolidados. Olha, nós temos 50 experimentos mostrando 100 experimentos, como nós temos no caso da soja. Não, aqui tem menos, mas vai chegar lá. Está se trabalhando muito e nós mesmo, da Associação dos Produtores de Inoculante, junto com a Socicana, aí, fizemos um trabalho com inoculante à base de azospirina, os resultados iniciais a base de bacilo, os resultados iniciais foram bastante interessantes. Provavelmente em breve vai se ter um inoculante de azospirina para cana-de-açúcar. Solubilizadores de fósforo, isso é uma pesquisa de anos e anos e anos, todo mundo vem procurando inoculante para fósforo, olha, solubilizador de fósforo, né? Porque é muito importante isso aí. Muitas pesquisas são necessárias para viabilizar o produto. Hoje já existe no Brasil um produto registrado, é a base de bacilos subtilis e bacilo megatério, dois bacilos que têm um efeito muito pronunciado em solubilizar o fósforo, tirar também aquele fósforo que está na matéria orgânica e deixá-lo disponível para a planta. E uma outra bactéria que vocês poderão encontrar alguma coisa aí é a Pseudomonas, que também é utilizada em alguns produtos. A inoculação em condições de seca. Agora vamos conversar sobre isso aqui em um slide. Acho que podia parar por aqui. Não existe ser que viva sem água. Não tem. Mesmo o camelo que fica lá sem quantos dias sem beber água, uma hora ele vai ter que beber. Então, não existe, não tem como viver sem água. Então, aí nós já começamos a ver. O inoculante é um produto vivo, tem seres vivos, e em condições de seca, o que fazer então quando nós estamos numa condição de seca, né? E como é que nós vamos trabalhar com o inoculante? Semear em solo seco, permaneça vários dias nessa condição, nós vamos matar muita bactéria, quase todas. Eu já fiz um experimento de campo, de plantar no solo seco, olhando para o céu, bastante nuvem, vai chover essa noite, não choveu coisa nenhuma. Virou o vento, passou uma semana sem chuva. Não tinha um nódulo sequer, nem para remédio. Então, realmente, a mortalidade é muito grande. O ideal, né, e a gente tem como ideal, é plantar, semear com uma condição de umidade boa. Todo agricultor tem isso aí, nem sempre tem. Né? Agora, se semeou em condição de seca, como esse caso, está previsto chuva para amanhã, então eu vou jogar semente no solo hoje, amanhã vem a chuva, tudo bem. Se não choveu, o solo ficou numa condição de seca, será necessário fazer uma inoculação em pulverização pós-germinação. Essa é uma técnica que está crescendo bastante. Mesmo que não seja em condição de seca, para incrementar o número de nódulos, já tem gente utilizando isso, mas não é ainda uma recomendação de rotina, é simplesmente para socorrer lavouras em caso de emergência. Isso tem que ser feito nos estádios V2, V3, V4,
V4 às vezes ainda poderá dar um resultado, bem no início, aquela transição V3 para V4 ainda dá para fazer. No mínimo, 4 doses de inoculante por hectare, o solo tem que estar úmido, fora do horário do sol, com a barra o mais baixo possível e dirigindo o jato para o pé da planta, o mais possível para baixo, porque o inoculante de soja só funciona na raiz, na folha é zero, ele morre. O azospirino não, o azospirino, no caso do milho, etc., ele pode ser aplicado na folha, mas o bradirizóbio não. E bastante água, no mínimo 100 litros de água por hectare, para nós termos uma boa modulação. Tá? Então, há também uma ideia que se tem, e que tem certa razão, que é o caso do inoculante turfoso. O inoculante em pó, o inoculante turfoso, ele é um inoculante mais rústico. Hoje nós temos excelentes inoculantes e líquidos, né? Mas no final, se nós vamos pegar um solo muito adverso, a gente usar umas duas doses, fazer uma boa mistura, duas doses de um e duas doses de outro, né? Fazer essa aplicação na semente. Porque o inoculante turfoso, a turfa protege um pouco mais a bactéria. Ela tem uma certa proteção, retém mais água. Então, é interessante também se procurar sempre um inoculante mais robusto, um inoculante mais forte, um inoculante que tenha algum protetor celular de alta qualidade. Então, isso aí tem que administrar dessa forma. Mas, vale isso aqui em si. Não existe ser vivo que viva sem água. Ele deixa de ser ser vivo, vai morrer. Né? Então, esse aí é o princípio. Bom, eu acho que está dentro do prazo para nós começarmos a fazer perguntas. Ok? Ficamos agora para o bate-bola aí. Mas tem que perguntar, senão eu não vou adivinhar. Obrigado, Solon. Pessoal, agora está em aberto. Caso alguém queira colocar alguma pergunta, aproveitar a oportunidade, fiquem à vontade. Solon, já vou mandar uma pergunta que surgiu aqui. Inclusive, vou dedurar. Essa pergunta é do Denis, mas vou fazer por ele. O azospirilum para o amendoim. Você chegou a ver algum trabalho? Ou o que você imagina também que ele possa ter esse efeito sinérgico junto com o bradirizóbio? Perdão, não entendi o início da pergunta. O azospirilum? O azospirilum para amendoim. Né? Assim como o pessoal já tem utilizado para soja, uma dose, né? Tem toda aquela sinergia com o bradirizóbio. Você crê que também para amendoim pode ser uma boa opção? Olha, não tem ainda trabalho, não tem registro, mas eu, com meus mais de 50 anos trabalhando no assunto, eu diria com 99,9% de probabilidade de dar certo. Não tem por que não dar certo. É rizóbio, bradirizóbio, no caso do amendoim, em feijão ele já dá certo, a gente sabe que em soja e feijão já temos inúmeros trabalhos, funciona muito bem. O azospirilum hoje, ele funciona, já pensando esses trabalhos pelo mundo todo, que ele atua em cerca de 100, pelo menos 100 plantas, ele tem um efeito positivo. Então, não tem como dar errado no amendoim. Seria até muito interessante, aí aproveitando esse trabalho que vai ser feito agora, que o pessoal técnico da Coplana pudesse até observar algumas áreas em que tenha sido usado, que o agricultor venha usar o azospirilum junto com o amendoim. São resultados que podem subsidiar um trabalho por parte da pesquisa que pode dar muita força a isso aí. Mas, em princípio, eu diria que sim. Não tem nada a perder, tenho certeza, porque o inoculante é barato, pode usar e a chance de dar resultado é muito alta. Ok? Tá bom, eu tenho uma. Vamos lá. Ouvi de algumas práticas do
vi pessoal aplicando até 8 doses de inoculante em soja, fazendo uma co-inoculação. Na sua opinião, existe um limite técnico de acréscimo desses benefícios dessa co-inoculação? Por exemplo, que 2 doses é o suficiente, ou não? Quanto mais inoculação você faz sobre o produto, a co-inoculação, é maior a resposta da planta. Tá. Essa tua pergunta foi excelente, porque talvez até na próxima palestra que eu fizer, eu vou deixar ela já na palestra, porque tem um ponto importantíssimo aí. O Rizóbio, o pré-Rizóbio, não se chegou a um limite acima do qual ele cause prejuízo. Você querendo usa 8 doses, 10 doses, 15 doses, exagerando. Mas tem muita gente usando, por exemplo, em solo depois de cana, é interessante usar 7 a 8 doses, né, do Bradirizóbio. O azospirino não segue a mesma linha. O azospirino tem uma produção hormonal muito grande, e se nós exagerarmos na dose, nós perigamos trazer prejuízo e não vantagem. No desenvolvimento de produto que eu fiz para uma empresa, foi o primeiro inoculante azospirina no Brasil, nós fizemos trabalho de campo de dose, ver a curva de dose. Com uma dose ele aumentou um pouquinho em relação a testemunho, 2 doses ele aumentou muito bem, 3 doses ficou igual a 2 e 4 doses ele diminuiu a produtividade. Tá? Então, muito cuidado no uso com azospirina. Não pode exagerar a dose. No ano passado, eu tive a consulta de um colega de campo aí, de uma empresa que me consultou, que mandou até as fotografias. O cara usou, se não me engano, 10 doses de azospirina. A planta estava estiolada, aquela planta que cresce muito, bem claro, de auxina muito elevada. Tá? Então, vamos com cuidado, mas é ótimo usar, mas que nem remédio, dentro da dose, né? Ok? Obrigado. E do Bradirizóbio tem um limite máximo, sim, que ele dê benefício? Então, até 8 dá benefício, a partir daí tem um benefício incremental. Eu acho que, eu diria que não. Eu diria que a dose máxima aí seria, dependendo do solo, tem uma série de coisas aí a ser levada em conta. Mas acima de 8 doses, eu acho que nós estamos jogando fora. Uma vez eu estava fazendo uma palestra para um agricultor lá do Mato Grosso e o cara me fez essa pergunta. Olha, eu estou usando 12 doses, se não me engano, 12 doses por saca de semente. Ele acha que deve usar? Ele disse, olha, como vendedor de inoculante, eu vou te dizer que sim. Agora, como técnico, eu acho que está exagerado. Agora, se você está confortável, quer dizer, ele diz, não, eu acho que eu vou manter, eu não vou arriscar ela baixar. Disse, tudo bem, fica à vontade. Mas não tem perigo. Ele disse, olha, acima de 10 doses começa isso aqui. Nunca se verificou isso até agora. Ok? Solon, só aproveitando aqui, é importante comentar um pouquinho sobre incompatibilidade também, para a tua experiência. Incompatibilidade de inoculante com alguns produtos, mistura de tanque, aplicador de sumo. Tá certo. Bom, duas situações. Uma é o inoculante tratado na fazenda, em que nós vamos jogar os fungicidas e inseticidas e o inoculante por cima. Os fungicidas, principalmente, matam bactérias. Não tem como dizer que não. Só que não é uma morte de choque. Dizer, colocou ali, pum, morreu tudo na hora. Não. Ela vai morrendo ao longo do tempo. Então, quando se faz o tratamento na fazenda, nós temos que colocar primeiro todos os produtos químicos na semente. E por último, recobrindo, o ideal, inclusive, é deixar secar e depois fazer a aplicação no inoculante. Mas se não der, por questão de tempo, pode fazer na sequência, mas nunca fazer o sopão. Misturar tudo
cauda só. O inoculante tem que entrar por último. E ter o menor tempo possível entre a inoculação e a semeadura. Porque uma vez que a semente cai no solo, solo úmido naturalmente, o fungicida vai diluir, a bactéria vai ter para onde lá fugir, né, se proteger, então diminui ali, mas enquanto a bactéria está junto com o fungicida e inseticida na semente fora do solo, a curva de mortalidade, a bactéria vai morrendo, negativamente. A gente recomenda aí 18 horas, eu acho até exagerado, eu diria 12 horas é o máximo que pode se usar. Agora, no caso do sulco, a gente vai pôr a bactéria dentro de uma água, dentro de água, vou dizer de água. Mas aí começa a pergunta da carona. Bom, mas eu posso usar mais isso, eu posso usar mais aquilo, tem um cálcio aqui, não sei o quê, tem um micronutriente. A regra básica para a gente saber, ter certeza, é mandar analisar. Mistura. Tem empresas que têm laboratório que fazem esse trabalho, né? Então, você diz, olha, quero misturar o produto tal com o inoculante. Posso, qual é a quantidade do inoculante que você vai usar e qual é a quantidade do fungicida, herbicida, seja o que for. Aí a gente faz no laboratório a mesma proporção e faz a contagem de bactérias, o que morreu em quantas horas. Aí existem empresas que têm uma tabela. Produtos são compatíveis, produtos que são medianamente compatíveis e produtos que são incompatíveis. Uma regra básica e facinha de fazer é medir pH. Se você mediu, botou a calda, o produto todo na calda, mediu o pH, se ele estiver abaixo de 5 ou acima de 7,2, 7,4, pode descartar que vai morrer bactéria doidada ali. Né? Então, ele tem que estar dando uma faixa aí de 5,5, ideal 5,5 a 7,2. Isso aí é uma faixa boa. Então, medir o pH da água já é um, não é o único, mas já é um bom indicador. Né? Mas o ideal é mandar fazer a análise da mistura que você quer usar em laboratório. E aí? Show de bola, Solon. Chegaram duas perguntas aqui no chat. Primeiro do Maurício Penariol, vou ler aqui. Boa tarde. Ultimamente, vemos muitos produtos comerciais misturando vários micro-organismos com diferentes finalidades. O senhor vê algum problema nessa mistura de micro-organismos? Eles podem se prejudicar? Vale mais ou menos a mesma resposta anterior. A priori, só de saber aqui tem isso e ali tem aquilo, a gente não pode saber se são compatíveis ou não. O próprio azospirina e rizóbio, quando a gente começou a trabalhar com isso, com o uso dos dois, a gente teve que fazer esse teste. Embora sejam bactérias com a mesma, muito parecidas, com uma série de pontos iguais, mas foi feito o teste e não teve incompatibilidade nenhuma, pelo contrário, existe até alguma sinergia. Mas no caso do bacilos, por exemplo, o bacilos já chega ao ponto de selecionar por estirpe, por cepa. Tem cepas de bacilos subtilis que são compatíveis com o rizóbio, o bradirizóbio. Outras são totalmente incompatíveis. Então, mais uma vez, é necessário fazer um teste de compatibilidade. O caso da tricoderma, por exemplo, muito frequente a pergunta. Pega o produto e manda, porque o fungo tricoderma em si, ele não tem nada de negativo com relação ao rizóbio. O nível de compatibilidade é muito bom. Agora, o que a gente usa para formular o tricoderma é que pode vir a ser problema. Então, tem que fazer um teste para ter certeza. A resposta é mais ou menos a mesma. O final, a resposta conclusiva, só com um teste feito. Ok? Perfeito, Solon. Mais uma pergunta agora do Renato. Boa tarde. A utilização de inoculantes com conservantes, que aumentam a longevidade das bactérias, tem a mesma eficiência de outros produtos convencionais? Ele tem uma vantagem, né?
sobre os convencionais em termos de durabilidade da bactéria viva, de longevidade da bactéria. Como eu falei, quando a gente joga a bactéria sobre a semente, ela começa a morrer. Bactéria no sachê, ela está que nem a criança na barriga da mãe. Não tem que se preocupar com comida, com temperatura, tudo é 10, né? Agora, depois que nasce, começa a luta pela vida. Então, a bactéria ali no sachê está ótima. Tem nutriente, tudo que ela precisa. Jogou em cima da semente, um ambiente seco, com produtos adversos, temperatura alta, e ela começa a morrer. Em função disso, as empresas desenvolveram produtos no meio de cultura ou adicionados na hora da inoculação que protegem a bactéria da dessecação. O maior inimigo da bactéria é a dessecação, é a perda d'água. Né? Um ambiente muito seco, ela vai perdendo água para o ambiente. Então, elas têm, que têm esses protetores, elas têm uma camada de polímero mais grossa em torno da célula de bactéria. Esse polímero, ele é uma gelatina, né? Então ele tem a água e tem os nutrientes dissolvidos na água, mas o principal fator ali é que ele tem água. E essa água vai alimentando a bactéria, hidratando a bactéria, vamos dizer assim, por um prazo mais longo. Né? Então, essa é a diferença. Por isso que tem produtos que duram 5 dias, tem produtos que não aguentam 12 horas, 18 horas, tem outros que não aguentam 5 dias, 10 dias, parece que tem alguns até com 15 dias. Então, é possível. O inoculante, desde que ele tenha registro no Ministério da Agricultura, para usar com X dias e com tais produtos, com tais pacotes de produtos, pode ser usado se tiver o aval do Ministério. Ok? Show de bola, Solon. Pessoal, muito obrigado pelas perguntas. Já estamos caminhando aqui para o encerramento. Gostaria de agradecer mais uma vez o Solon pela parceria, pelo apoio e a participação nesse projeto. Muito obrigado, Solon. Obrigado a vocês. Foi um prazer estar aqui conversando. O prazer foi nosso. E só aproveitando, pessoal, dar mais um recadinho. Próxima palestra nossa agora, próximo encontro no dia 5 do 10, tá certo? Nesse mesmo horário, nós divulgaremos o link da reunião. E reforçando, quem ainda não fez a inscrição no projeto, procure seu agrônomo, faça a inscrição, é gratuita, tá certo? E vocês vão concorrer aí a várias premiações. Então, pessoal, muito obrigado e até a próxima. Até a próxima. Um grande abraço a todos.